pra vocês. No vídeo de hoje eu vim mostrar aqui deixa eu ver aqui, Quineleleca slime. Aqui, ó. Quineleleca slime. Então, gente, vai mostrar ela. Ainda não abri, ó. Então, vai abrir. Olha, não ignore a zoada, tá bom? Então, gente, voltando aqui, eu vou abrir. Já volto, tá? Eu vou abrir aqui, já volto. Então, gente, abri aqui, ó. Aqui. Ela colhe. Um cheiro meio diferente, ó, gente, ó. Não tem som de puxa, deixa eu ver aqui. Esse cabinho aqui pra descer pra lá. E pra baixo, é pra baixo, né? Aí eu deixei com ele, foi igual a mim. Eu deixei na casa toda, eu limpei. Gente, olha que não deixei nada. Não acredito nisso, olha aqui. Vou colocar aqui na mesa. Ela também aqui dentro. Gente, olha ela aqui. Não sei se ela tem. Ela não tem clique. Mentira, não gostava. Ô mãe! Vê que lindeza! Gente, eu já tô aqui chamando a minha mãe. Gente, ignore. Ai, é muito linda, gente. Então, gente, ó, vamos ver se ela faz bolha. Vamos ver. Ela não faz muita bolha. O papelzinho da borracha. Gente, era muito clear. Ai, gente, eu amei. Então, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, apertar o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo não. Sim, gente, falando de vídeo novo, eu vou fazer outro vídeo testando ela, tá bom? Porque aqui eu testei rapidinho, né? Então, vou fazer outro vídeo testando ela. Tchau, gente.